Olha só, agora uma informação séria para você. As hepatites virais causam as mortes de cerca de 3.500 pessoas por dia em todo o mundo. A informação é do relatório global sobre hepatites de 2024, divulgado pela Organização Mundial da Saúde. Aqui no Piauí, a Secretaria de Estado está vigilante. Nós temos essa reportagem para você. Um aumento no número de casos de hepatites virais traz consigo um outro dado que chama ainda mais atenção: o aumento nos casos de mortes. Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, há uma estimativa de que 254 milhões de pessoas viviam com hepatite B em 2022 e cerca de 50 milhões de pessoas com hepatite C no mesmo ano. No Piauí, o crescimento dos casos acompanha o ritmo nacional, mas as mortes se mantêm no número aceitável. A hepatite A, que é aquela que a gente chama de transmissão fecal-oral, que a gente adquire pelo que a gente come, pelo que a gente bebe, entendeu? Por água contaminada. Mas a nossa preocupação também é a hepatite B e C. A hepatite B, a transmissão dela é sexualmente transmissível e nós temos 56 casos registrados. Mas nós temos a hepatite C, que é uma hepatite bem silenciosa. Nós temos 59 casos. Nós chamamos de silenciosa por quê? Porque quando as pessoas começam a sentir um sinal e sintoma, usam qualquer medicação, entendeu? E, consequentemente, quando o caso ele vai aparecer no serviço de saúde, ele já está com a icterícia, a pele amarela, ele já está com o abdômen distendido, que pode ser uma ascite, ele já pode sentir bem dores, que pode ser um hepatocarcinoma, quer dizer, um câncer de fígado. E a nossa preocupação são, como diz, todos os casos de hepatite, mas a B e a C é a nossa preocupação maior. Porque as pessoas que têm a B e a C, geralmente, eles podem cronificar, ou seja, para o resto da vida você tem o vírus no organismo. Dados do Ministério da Saúde mostram que os óbitos pela doença passam dos 3 mil diariamente em todo o país. Os números têm despertado alerta e preocupação nas autoridades. Dentre as hepatites, ainda segundo o Ministério da Saúde, 83% dos casos foram por hepatite B e 17% por hepatite C. Embora haja constante registro de casos, a CESAP avaliou como positiva a cobertura vacinal de hepatites no Piauí. Hoje nós estamos reduzindo um pouquinho o nosso número de óbito. Por quê? Por conta da vacinação. E aí eu tenho que parabenizar o Estado, porque na faixa etária de 10 até 60 anos e mais, as coberturas estão muito boas em relação à hepatite B, que é a vacina dispensada. Para a hepatite C não tem vacina, a hepatite B tem. E nós temos uma boa cobertura de vacinação. Então, assim, a Secretaria de Saúde hoje se organiza com toda uma equipe. Que equipe é essa? LACEN, vigilância, hospital, rede hospitalar, regulação, para que a gente estruture esse centro de referência que, para a nossa indicação, ainda está sendo questionado onde pode ser aqui em Teresina, mas já existe médico com compromisso disponível para que a gente realmente controle essa doença. Ainda bem, né? Isso significa também que a população está atendendo ao alerta dos órgãos de saúde das autoridades. Essa importância de buscar essa imunização para as crianças. É isso, gente. Vacinação. Vacinação pode realmente levar uma qualidade de vida e evitar que a criança, o adulto, pegue uma doença desse tipo.